Fala galera, eu sou o Lucas Oliveira, começando mais um episódio da série Lendas Paranormais. Bom galera, no vídeo de hoje a gente tá numa. Estamos numa lenda. Nossa, o senhor tá dando um negócio aqui na garganta. Espera um pouco, depois você começa. Vai, vou começar de novo aqui. Fala galera, eu sou o Lucas Oliveira, começando mais um episódio da série Lendas Paranormais. Bom galera, hoje a gente tá numa lenda do folclore brasileiro, certo? Que é uma lenda que vocês já conhecem bastante. Espera um pouco, hein? Você tá bem, Lucas? Espera um pouco, hein, mano? Nossa, mano, sabe aquela... Você tá cansado que você não consegue falar muito sem poder ter que respirar assim? Uhum. Putz, eu não fiz nada hoje, não fiz nada o dia inteiro hoje, mano. Tô desse jeito, mano. Não, mas você já sabe por quê, né, velho? Então, mano, mas caramba, mano, não tô conseguindo ficar tipo 4 horas normal, entendeu? Sim. Não sei o que tá acontecendo, mano. Tá ficando. Tá piorando, tá ligado? A situação tá ficando mais. Tô ficando mais cansado. Daqui, deixa que eu faço, começo. Tem certeza? Faço, mano, faço. Porque, mano, do jeito que você tá aí, velho. Mano, tipo. Sei lá, mano. Tem que acabar com isso logo. Tem que ser rápido, sei. Vamos fazer o que eu tenho que fazer, porque. Você quer voltar outro dia, mano? É. Quer ir embora, não, Lucas? Não, embora não. A gente não tem muito tempo. E vim aqui pra ir embora. A gente já veio quantos quilômetros pra cá. Já jogou. Não, mas mesmo assim, mano, não importa. Importa sua saúde, né, meu? Você não tá bem, né? Mas que complicado, mano. A gente ia esperar eu ficar bem. Quando eu vou ficar bem? Nem sei quando eu vou ficar bem 100% de novo. vamos enfrentar. Vamos. Vai. Enfrentar. Tô aqui já mesmo. Então, tô é assim, grande. Se eu tô fraco, ele tá forte. Então é um bônus pra nós. Porque a gente tem um trato, mano. Ele. Sim. Não vai romper esse trato, eu acho. É, tomara que não, mesmo. Tô, segura a lanterna, pelo menos. Dá, deixa o carro seguro, então. Dá aí. É, melhor, velho. Depois você... Melhorar aí, você. Beleza? Bom, galera, é o seguinte, mano. Não vou enrolar aqui, não. Vocês viram aí que o Lucas não tá bem. Pra quem não sabe o que tá acontecendo, pra quem não tá entendendo nada, há uns vídeos atrás aí, ele falou sim, galera, pro corpo seco. Ou seja, resumindo muito aqui pra vocês, o corpo seco tá ali dentro do Lucas ali, ele tá absorvendo a alma do Lucas porque ele tava muito fraco. E ele tá usando a alma do Lucas ali pra ficar forte novamente, no caso, o corpo seco. E igual o Lucas falou ali, a gente fez um acordo, galera, que a gente dava a alma do Lucas ali pro corpo seco ficar forte. E em troca, galera, ele dava duas localizações pra gente das placas de Moisés. E é o que a gente tá aqui atrás hoje. Ele deixou meio que na mente do Lucas ali, essa localização que a gente tá agora, o local praticamente exato ali. E a gente tá assim, galera, na mata da Mãe do Ouro. Então, o Lucas ali, mano, tá na cabeça dele praticamente o local certo, né, Lucas? Consegue falar aí? Sim, mano, meio que ele deixou na minha mente. Uhum. O lugar, mano, do corpo do... Nossa, mano, é aqui. Tá, calma, então tá bom. Então, galera, é isso aí. Tenta falar, não. Tenta, senta ali um pouco, rapidão. Até ela começar, senta ali. Bom, galera, resumindo, então, é isso daí. A gente tá atrás, então, de mais um pedaço, então, dessa pedra aí, dessa placa, no caso. E a gente tá aqui hoje, vamos tentar pegar ela novamente. Bom... É isso daí, galera. Não vou esticar muito aí pra vocês. Vocês vão entender muito melhor aí pra quem não entendeu durante o vídeo, beleza? Mano, então é isso daí. Se vocês não seguem a gente no Instagram, segue lá, que é a rede social mais ativa do canal, onde a gente posta tudo. Então é isso. Sem mais enrolação, bora pra mais uma caçada. Cortaram tudo aqui, mano. Então, velho. Tá vendo que tá bem baixo. Por que será? Então, mano, não sei nem como é que conseguiram cortar. Apesar que ela não defende a mata, se for ver, né? Ela defende o tesouro que tá na mata. É, então. Faz sentido ela não se manifestar. Vai saber também. Às vezes ela se manifestou, né? A gente não sabe quem cortou isso aqui. E também por que cortou também, né? Então, vai saber também. Mas é aqui, mano. Eu tenho certeza que o lugar é aqui. Entendeu? Pelo que ficou na minha cabeça, o que ele falou. Tipo, um negócio que eu não entendi. Você sabe a localização exata? Ou você sabe que é nessa mata? Eu sei que é nessa mata. Ah. Ele falou pra mim que o tesouro tá aqui.
No caso, é um pedaço da placa. Só que pra mãe do ouro, não é um pedaço de placa, é um tesouro. Sim, entendeu? Sim. Que a lenda fala. Ela sabe que não pode ser explorado. É, né? Sim, ela é protetora. Na lenda fala que ela é protetora, né? Protetora do ouro, do tesouro, que não deve ser explorado. Assim como outras coisas, não tem só ouro, né? É, então. Não é só porque é o nome dela, né, mano? O nome dela é Mãe do Ouro, mas qualquer tesouro. Qualquer tesouro ela protege, mano. E aqui, aqui tem, aqui tem. E o Corpo Seco falou que era aqui, falou que era ela. No caso, ele falou como uma mulher em chamas, né? É, então. Eu disse Mãe do Ouro, acho que Mãe do Ouro deram esse nome pra ela, né? Talvez. Talvez a gente que conhece, né? O folclore conhece assim. Ele falou mulher em chamas, mas é aqui. Agora a gente tem que achar. Então. Eu vou ligar isso aqui. Liga o detector. Só que agora, velho, eu não faço a mínima ideia da onde a gente vai seguir. A gente vai ter que ir por isso aqui, mano. Isso aqui que vai guiar nós, velho. Trouxe MF? Não. Não? O MF também ia ajudar. Mas vai, vamos embora. Qualquer coisa aí, você avisa. O ruim dessa mata aqui que ela é gigante, né, mano? Gigante. Então pra achar isso daqui é como se fosse achar uma agulha num palheiro, mano. Vai ser difícil. Esse detector que a gente tem, pelo menos aqui, ele é bom, cara. É, pelo menos então, isso. Vamos ver se ele consegue captar, mano. Vambora. Fazendo mesmo, pegar uma linha e uma linha. Aí depois volta, se caso for ter que voltar. Então, mas fica esperto também, Emerson, se você vê alguma coisa diferente no solo. Tá. Porque pode ser que seja. Opa, eu escutei. Não, eu tenho detectado alguma coisinha de metal no chão, cara. Tá bem? Tá bem, Lucas? Deixa eu andar um pouco, já começa. Quer ficar na moto? Fica lá na moto, mano. Fica pra lá. Não tem como, não. Vamos. Ó, hein? Olha aqui. Olha o jeito que tá grande o mato aqui. Será que tem alguma coisa a ver? Ó, tem espaço limpo aqui, ó. Tá vendo? Vai. Vai com o aparelho ainda. Tá baixo aqui, ó. Será que foi? Acusou nada aqui? Acusou nada aqui, Lucas? Não. Aqui? Aqui parece que tá cavado, né? Mas falou. Cavou, ó. Parece cavado aqui, ó. Parece que tá mais baixo, tá vendo? Ô! O que foi, nossa, velho? Mano, ó, segura ele aí, mano. Segura ele aí. Levanta. Ó, não vai dar, Lucas. Não vai dar, mano. Não vai dar. Lucas, abandona isso aí. Vamos sair daqui, mano. É sério. Ou. Vamos, Lucas. Ou, fala comigo, velho. Tô rodando, cara. Bom, vamos sair daqui e nós volta depois. Mas deixa você ali pra lá, nós volta, nós eu e você, mas qualquer coisa, mano. Mas fica pra lá, mano. Não, eu vou. Para de ser teimoso, para de ser teimoso, velho. Você tá aqui, mano. Aí, mano. Você vai acabar atrapalhando do que ajudando, mano. Mas ele tá aqui, se ela aparecer, cara. Se ela aparecer, como é que você vai se proteger? Você precisa dele, mano. Você precisa dele. E ele não tá se manifestando agora, cara. E aquele negócio, se eu tô fraco, ele tá forte. Vamos esperar. Puda levantar aqui. Tá, vamos. Pega o Hermes, vai detectando você. Pega a lanterna aqui. Parou, mano. Voltou? Nossa, mas tá fraco, hein, mano? Tá fraco, vamos. Será que de alguma forma, alguma coisa tá consumindo a lanterna também, mano? A energia sabe da lanterna? Sabe o que é? Corpo seco.
Será que ele? É, acho que aí, ele ó. Que tá. Ele que tá. Será que tudo que você pega na mão também, ele consegue absorver energia, mano? Porque não... Oh, é porque louco, ele tá bro. Fraco, né? Ele tá muito fraco, né? Olha lá, liga e desliga, ó. Liga e desliga. Já era. Já era. Vai, vamos continuar, vamos continuar. Vai. Pula pro mesmo? Vai. Aqui não acusou mesmo, né? Não. Estranho. Então, quer ficar atrás, quer ficar indo no meio? Fica aqui atrás mesmo, por enquanto. Tá. Marcos aí parou, você viu? Então, será que passou por alguma coisa, algum metal também? Então, talvez. Pode ser, às vezes tem bastante coisa aqui, mano, jogado. É, porque tem, né, mano? Vai. É uma mata, né? Então. Lanterna. Ficando ruim também? Tá. Mano, impressão minha, eu tô todas as lanternas ficando ruim, mano. Então, tá. Eu já peguei a outra aqui do celular. Mano, tá tudo ficando ruim, velho. Né? Pessoal, tô sentindo ela aqui, hein? Oi? A mãe do outro tá aqui. Ela não quer que a gente continue, cara. Ela não quer que a gente venha ficar aqui, não. Ela não quer que a gente explore o local, não. Tá e ela tá ela? Brava, ô. E ela tá brava. Ela não quer. Ela não quer que a gente explore o local, não. Você sentiu ela agora? Agora. Na onde? Ela tá perto? Tá perto. Só não sei onde que ela tá, porque ela não deixa eu ver ela. Mas senti, eu sinto ela bem forte. E ela não quer que a gente fique aqui. Ela não quer que explore o local. Você assistiu alguma coisa? Ela não quer que explore o local. Ela não quer. Vamos continuar. E aí? Vai, vamos continuar. Vamos continuar? Vamos. Não, vou continuar então. Vai, bora. Então vamos. Oh. Pra cá também. Foge, mulher. Ali. Calma. Queimei minha cara, mano. Deixa eu ver sua cara. Levanta. Aqui, ó. Nossa, queimou. Nossa, velho. Queimou. Eu tô doendo demais, tô doendo demais, mano. Nossa, não tô aguentando, mano. Como você tá? Como vocês estão? Eu tô bem, mano. Vocês viram alguma coisa? Não, só o povo. Ela tá protegendo. Ela tá protegendo. Ela tá protegendo. Não dá. Não, calma. Calma. É sério, eu tô voltando. Mano, espera. Olha isso aí já que aconteceu, velho. Eu caí, cara. Foi um impacto muito forte do fogo, cara. Nossa, mano. Ai. O fogo... Eu também não consigo ficar em pé, velho. Desculpa, gente. Eu também não consigo. Tem que detectar alguma coisa aí. Você tem que detectar. Não deve sair daqui logo, velho. Ai, meu Deus. Apoia. Vai. Meu Deus do céu, velho. Acha louco quando a gente embora, mano. Consegue sair, velho? Vamos sair daqui, eu tiro você daqui. A gente já tá no meio já. Mano, falta pouco, olha, cara. O impacto que eu tomei ali, mano. Eu não tô conseguindo andar direito. Ainda mais você, velho. Mano. Vamos, vai. Ai, nossa, meu Deus. Olha, nessa reta aí.
alguma coisa nessa reta, velho. Você consegue andar? Vem. Eu não sei. É pra essa reta aqui, velho. É, mano. Segue esse corredor aí, velho. É nesse corredor. Calma, não vai sozinho, não. Mano, a gente tá perto. Tamo perto. Ô, Emerson, Emerson, vem pra cá, Emerson, vem pra cá. Vem pra cá, vem pra cá, velho. Vem pra cá que eu não consigo andar mais. Não dá, não dá, não dá. Pera aí, você tá bem? Você tá bem? Ah, mano. Pera aí, pera aí, pera aí, velho, pera aí. O quê? Mano, foi só eu chegar aí perto, mano. Eu não sei, mano. Ó, galera, eu não sei explicar pra vocês o que eu tô sentindo, velho. Tenta fazer isso aí funcionar, Lucas. Sem isso aí, não vai conseguir, mano. Nossa, eu tô com a cara tudo ardendo, velho. Foi. Foi? Vai, continua aí. Ô, oh, ô. Oh. Acusou? É aí? É aí, velho. Olha como é que tá. Olha isso aí, velho. É aí, mano. Será que ela botou fogo aqui então? Onde tava o tesouro? Será que foi isso daí só pra. Isso aqui, cara, não tá parando. Não tá, não tá, velho. Aí. É aqui, mano. Será que isso daí foi pra assustar a gente pra gente tentar ir embora? Foi, foi. É em algum lugar aqui. Vai, cava isso daí. Aonde que tava acusando? Aí, ó. A gente tem aí, ó. Aqui? É. Ó. Aqui tá mais fofo. Aqui tá mais fofo. Tenta cavar aí, irmãos. Eu não consigo. Ai, meu Deus do céu. Fica aí olhando, hein? Vai, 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 vai. Tem uma coisa aí, irmãos? Tem. Oh, oh. Calma, calma, calma. Olha. Yuri, pega o cesto aí, cara. Pega o cesto daí, mano. Sai de perto, sai de perto. Mano. Cuidado, velho. Pode afetar o cesto daí, cara. Enfeite isso aí, velho. Aqui. Geralmente é enfeitiçado esse negócio. Ai! Segura a lanterna, por favor. Que isso aí, Yuri? Não sei, velho. Parece uma caixa. Pode ser. Olha o barulho. Fica esperto. Fica esperto. Vai logo, cara. Tentando, velho. Será que dá pra me pegar por baixo? Vai! Boa, vai! Tá. Vai completar? Ah, tá duro, velho. Vai, mano, vai, olha de bagulho, vai, mano. Vai, não sei, não sei, não sei, não sei explicar. Formigamento na mão. É ouro. Tem coisa dentro. Tá enfeitiçada, cara. Não vai, velho. Não vai. Vai. Fica na vigia, cara. Tá, vai. Para, precisa da sua ajuda agora. Vai abrir essa caixa. Vai, fala com ele. Eu preciso da ajuda pra abrir essa caixa aqui. Eu sei que você sabe como é que abre isso aqui. Desfaz esse feitiço aqui. Vai. Vai, velho, força. Força, mano, força. Pelo amor de Deus, vai. Pede ajuda. Segura, irmão. Segura. Conseguiu? Abriu. Não abre, você não mexe você. Deixa comigo. Abriu. Meu Deus, olha. Olha em volta aí, pelo amor de Deus. Olha em volta aí. Céu, ué. Yuri. Você viu isso aqui? Lucas, não. Não, velho. Sai. Vem. Vem aqui, nós já temos o que nós precisamos.
Vai, ai, eu não consigo andar. Vai, vai, vai. Vai, passa na frente, Lucas. Vai, vai na frente. Vai. Ai, meu Deus, eu não consigo andar. Vai, vai, tô indo, velho. Que é isso aqui? Mano, o pedaço tá aqui, mano. O pedaço tá aqui na minha mão, velho. Ai, meu Deus do céu. Eu não consigo. Aqui. Chegamos. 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 Aqui. Vem. Aqui. Vem. Vem. Não, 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 não. Lucas, cadê o Emerson, Lucas? Lucas, calma, velho, calma. Cadê o Emerson? Emerson. Lucas, cadê o Emerson? Lucas. Lucas, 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 fala comigo. Não, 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 não. Emerson. Cadê o Emerson? Cadê o Emerson? Não tá, não, mano. Presta atenção, calma, velho, calma. Meu Deus do céu, velho. Por favor, mano. Tenta, tenta ser forte. Calma. Ela pegou o Emerson ficou pra trás. Meu Deus. Emerson. Ai. Eu não consegui hoje. Ai, meu Deus do céu. Emerson. Ô, Lucas. Lucas. Você tem que ser forte, mano. Você tem que ser forte, mano. Tem que pelo menos voltar atrás do Emerson, mano. Pelo menos voltar atrás do Emerson. A gente conseguiu o que eu não queria. A gente conseguiu o que eu não queria, velho. Não, não. Eu não vou voltar sozinho, não. Eu não vou voltar sozinho, velho. Mano, calma. Eu não consigo, mano. Calma. Você tem que voltar. Calma, calma. Deixa eu aqui, deixa eu aqui. Que deixa aí, velho? Eu não vou deixar você, mano. Se eu deixar você aqui, ele pode vir pra cá, mano. Eu posso perder vocês dois. Mano, pede ajuda pra ele. Pede ajuda pra ele, por favor, mano. Lucas. Bora, ele tá perto. Bora, ele tá perto, Lucas. Mano, você tem que ir. Se você conseguir ficar então aqui, mano, eu vou atrás do Emerson. Oh, Lucas. Lucas, Lucas. Lucas! Fala comigo, o que foi? O que foi? Calma. Vai ajudar? O Hermes tá perdido. Caçadores das sombras que vai te caçar. Se nossa equipe pega, ela não falha. Aperta o gatilho pra salvar os nós. Se é tropa CS, tem meus medos de nada. Aqui na caçada só tem lenda rara. Tudo equipe, proteção é dobrada. Só tem pitbull, os moleque é de raça. Tamo de combi, lendas atrás do perigo. Camisa CS, tadinho na cintura. Fomos na mata, caçamos a bruxa. Passando voado na noiva fantasma. Sentamos o dedo e não ligamos pra nada.